estou aqui sentada a postos ao lado de Ivan Jamelo, que hoje quase me deu um balão, mas chegou. Sem dizer. Ó, quem diria, né? É, pra quem fica aí falando, cidade pequena não, nada. Não, estamos dando trânsito, gente, pelo amor de Deus. Engarrafamento. É, tá tendo naquela saída lá da linha, que agora fizeram, que agora estão mudando tudo ali. É, o pessoal vem já lá do Parque São Carlos, já faz uma fila pra atravessar, pra pegar... Meu Deus do céu. E nós aqui estamos no bairro Vila Nova, né? O pessoal de casa que talvez não saiba onde fica a emissora, nós estamos no Vila Nova, um pouquinho distante aí do São Carlos, né? E uma pernada. E eu, pra chegar aqui, eu saio lá da van. Então imagina, vou lá na Funlec, depois eu chego aqui. Faz um L. É, exatamente. Mas chegou, é isso que importa. Ele não vai deixar ninguém na mão, não. Ainda mais pra falar de escritura. Ô, Vanja, só de escutar essas palavras. É, não. Tem gente que sai correndo. Quando me dá uma arrepio. Certo. Porque assim, a gente quer a casa nova, a gente quer a casa nova. Mas só de saber a fila do banco, a fila do cartório, essas coisas já dá pavor. Já dá mesmo. Mas vamos lá, como que a gente faz então a escritura de um imóvel público? Bom, vamos lá. A partir do momento que você já faz a compra, né, entre as partes, tá lá, acertaram valores, acertaram toda essa parte também não é fácil, né? Ajustar os valores. Mas essa parte pra mim ainda é menos preocupante do que essa segunda. Aí nós vamos pra uma outra parte. Hoje, todas as cidades, elas trabalham muito com o mercado, com o valor de mercado. Uhum. Então, por exemplo, acabamos de fechar o negócio, eu sou obrigada a abrir uma avaliação pela prefeitura. Porque o valor venal, a planta de valores que é cobrado o IPTU, ela é defasada, se a gente for analisar. E não dá para também chegar ao preço de um mercado, né? Senão ninguém vai conseguir pagar um IPTU. E aí o que acontece? Quando eles fazem esse valor de mercado, eles atualizam na venda para cobrar o ITBI. O que, que é o ITBI? O ITBI é o Imposto de Transmissão de Bens. É quando sai do meu nome e vai para o teu nome. Essa taxa a gente paga junto à Prefeitura Municipal de Três Lagoas. Vamos falar Três Lagoas, né? Uhum. E aí cobra-se essa taxa. É pelo valor de mercado, não é pelo valor venal. Então já seria o primeiro imposto que você estaria recolhendo. Depois desse... Aí eu tenho que contar que o fiscal que vai avaliar também esteja num bom dia para não colocar o valor tão em cima? É, não. Na verdade, nós temos uma comissão que é formada por alguns profissionais, tá? Que trabalham com essas plantas de valores. Então, tem funcionários da prefeitura, tem alguns corretores que são nomeados, né? Eu até, esse ano eu não sei quem é essa comissão, até tem que ir atrás, ver, é bom a gente saber. Uhum. Então, forma-se uma comitiva, né? Que vai até o local, é estudado isso. A prefeitura já tem hoje, com a tecnologia, né? Já consegue ter uma visão até... do Google, né, por cima, se tem área construída, se não tem, e aí é colocado esse valor. Certo. Tendo esse valor, o cartório trabalha com um valor maior. O cartório que eu falo, gente, é onde a gente vai lavrar a escritura, tá? É trabalhado com valor maior. Então, é em cima desse valor que a gente vai mensurar os valores de escritura e de registro. Aí, se você está pagando no valor... Hoje nós temos uma questão também do imposto de renda. Se você, vamos supor, um terreno vale 100 mil, a prefeitura vale assim, você está pagando, você está negociando em 100 mil. A prefeitura avaliou por 80 mil. Aí é um acerto entre as partes. Por quê? Todo imóvel hoje que você negocia e você passa escritura, há uma comunicação direta com a Receita Federal. Os cartórios são obrigados a repassar isso. Então, eu sempre vou falar do meu aconselhamento. Se você já está negociando um valor cheio, 100 mil, você vai ter que tirar da sua conta os 100 mil, faça a escritura correspondente ao valor que você está pagando. Porque ninguém tem costume de fazer atualização de imposto de renda quando vai fazer a declaração. Tem muitos casos dentro de Três Lagoas que a pessoa pagou 35 mil no imóvel lá em 1900 bolinha. E aí hoje resolve vender, a casa vale 500 mil. Então vai ter um lucro imobiliário. Então são alguns detalhes que a gente vai aconselhando para... É tudo um caminhar, você tá vendo? Se começa errado lá atrás, você vai tendo problemas lá na frente. E você tem muitos macetes, tem, né? Tem. Muita... E aí, o que compõe uma escritura? Seria os documentos pessoais,
né? É, certidão de casamento, documentos pessoais, RG, CPF, comprovante de endereço. Se tiver que nomear algum procurador, é necessário fazer essa procuração com antecedência, porque depois tem que ter uma comunicação entre cartórios se hoje a procuração tem validade ou não. Uhum. Além de recolher o ITBI, depois gera as custas dos cartórios. Então, era isso que eu te perguntar, para ficar mais claro, para a gente entender as custas. Porque a hora que mexe no bolso do consumidor, que a gente começa a ficar com o ouvido em pé. Oh, tá. Então, é o valor do ITBI. Do ITBI. E depois no cartório. É, porque assim, ó, quando a gente está negociando um imóvel, o corretor que está nessa negociação, ele é obrigado a mostrar uma certidão negativa de débito. Ou que não tenha ônus. Seria o primeiro documento que a gente tem um custo, que hoje custa R$ 39,80, a gente tira no cartório de registro. É para você mostrar a idoneidade do bem, que ela não está com nenhum problema, ele pode ser negociado. Então seria o primeiro custo. Esse custo de quem que é? É do vendedor, que ele que tem que mostrar a idoneidade dele perante a venda. Certo. Fechou, fechou. Vai para a prefeitura pedir avaliação. Sobre o valor da avaliação é calculado o ITBI, imposto da prefeitura. É 2% sobre o valor de avaliação. Depois desse valor, vai para o cartório de lavrar a escritura. Aqui em Três Lagoas, gente, muita gente se confunde, nós temos o terceiro, o segundo e o quarto que faz. O primeiro é só para o registro do imóvel, tá? Aí eles têm uma tabela, tá? Se o imóvel vem de 20 até 50 mil, tá dentro de uma tabela. De 50 a 100 mil, tá dentro de uma tabela e assim vai. Certo. Tá? Não tem como eu te explicar que seria um valor... Um valor engessado. Exatamente. E lá no registro, normalmente a gente calcula assim, se você pagou de escritura 3 mil, né? O valor de registro é metade do valor da escritura, do documento que você fez em cartório. Tá? É, mais uma bolada, né, que vai nesse monte de papel aí. É, e hoje, por isso que se torna um pouco mais, assim, caro, porque a gente recomenda as pessoas fazer pelo valor que tá tirando de dentro da conta, né? Uhum. Por causa da questão do imposto de renda. Uhum. Aí fica mais oneroso mesmo. Sim, com certeza. Uhum. Ô, Vanja, e... quais que são os riscos de não se fazer a escritura e o registro de um imóvel? Então vamos lá. Aliás, eu posso ter um imóvel sem ter escritura? Muitos em Três Lagoas conseguem ter. Fora da lei. Fora da lei. Não é que é fora da lei, gente. É antigamente, né? A gente tem uma cultura, a gente não pode esquecer disso, né? Lá atrás, os nossos avós negociavam as coisas tomando café. Não é verdade? Comendo um pedacinho. Não, mas Três Lagoas, tinha um horário de café em Três Lagoas, era 4 horas da tarde. Você podia passar nas casas, nas varandas, estava todos eles tomando cafezinho, sempre com bolinho, né? E ali eles entravam em negociação. Até saía venda de gado, era coisa bem complexa. Nos mercados que existiam nas varandas. E aí o que acontece? Muita gente confia naquela pessoa achando que ela vai viver eternamente. Aí quando um contrato não tem a parte dele feita, né, sai do contrato, vai para a escritura, todo o trâmite, o contrato não é que ele perde o valor, ele não vai perder o valor. Só que você vai ter que ir atrás dos herdeiros, você vai ter que ter uma demanda maior, vai ter que contratar advogado para isso desenrolar. Consegue? Consegue. Eu muitas vezes tenho esses tipos de situações dentro do escritório e vai uma demanda. Então tem processo que demora 3 anos, 4 anos, às vezes não, às vezes 1 ano, você já acha todo mundo rápido, mas resolve. Eu não aconselho fazer negociação em cima de contrato, né? Por vários motivos, aqui ninguém vai ficar para semente, né? Então é um dos maiores riscos é a morte, tá? A outra situação que eu aconselho é quando a pessoa faz a escritura e acha que já está seguro. Não está. A segura é só o seu título de propriedade, que foi, você negociou, você pagou ITBI, você pagou toda aquela despesa da escritura, mas não foi registrar. Se uma pessoa que não for honesta, ela pode vender novamente o imóvel. Então só ter a escritura não é garantia. Não basta, não tem garantia. Tem assim, tem a data da compra, entra uma defesa. Por exemplo, a Tati comprou janeiro,
Mas aí o vendedor vendeu de novo e fez uma escritura em março. Qual que tá valendo? Qual que prevalece? A sua? Ainda que ele consiga um registro. Aí, então, nessa situação, quando aparece uma situação dessa no registro, o registro já suspende e chama todo mundo. Eita. E nessas horas, quem fez isso já não tá dentro de Três Lagoas. Mas uma escritura, ela dura para sempre? Dura, desde que você... Então, ela não tem validade. Não, assim, a escritura, ela vai ter mais validade se você pôr ela lá no registro. Uhum. Se você ficar com ela em posse, guardada na sua casa, ela não tá tendo tanta validade, ela só tem título de propriedade. É que você, naquela data, você negociou, você pagou os impostos, mas você não finalizou. Lá no registro é onde está a identidade real de quem é o proprietário daquele imóvel, uhum. Entendeu? É a comunicação entre cartório de que lavra a escritura, você como comprador e o vendedor, onde você está comunicando ao registro que você ou se desfez de um bem ou você comprou um bem. É lá é o ponto final de toda essa história. Sem essa história final lá, você fica só com um documento na mão onde não vai apresentar nada. Ô Vanja, agora dúvida de cliente mesmo. O corretor de imóveis, assim como você, pega na mão do cliente, acompanha, vai lá na prefeitura, vai lá no cartório, fala tudo esse monte de palavra difícil que você falou aqui hoje. Então, gente, quem tiver dúvida pode me perguntar, porque é muito técnico, né? Sim! É isso que eu tô falando, que você me perguntou agora. É, quem quando encontra esse vocabulário, né? É difícil mesmo. Uhum. Eu pego pela mão mesmo. Eu explico passo a passo. Às vezes eu assumo a posição, faço prestação de conta, porque ninguém quer ficar nesses lugares. Deus me livre! E eu não é por falar não, mas o corretor ele tem umas portas mais acessíveis. Com certeza. É. Tem as fontes. Tem. Isso que essa jornalista que tem. Então, eu quase não saio do escritório, porque hoje o WhatsApp, com essa situação de poder ter provas junto ao WhatsApp de documental, uhum. Muita coisa eu já encaminho direto para a prefeitura e vou tendo só o retorno, né? Uhum. E fora que a prefeitura, ela disponibilizou pra gente também um canal, um guichê só pra atender a demanda imobiliária. Nossa, muito bom. É excelente. Viabiliza demais. Nossa, muito. Você não perde tempo. Com certeza. Vanja, obrigada. Ai, eu adorei. Olha, deu uma clareada aqui na cabeça do ser humaninho limitado. A gente vai muito rápido, assim, mas eu sempre me coloco à disposição, com tá? Com certeza. E você sempre está muito disponível? Tô. De verdade, sempre. Literalmente. É verdade. E se o pessoal de casa ficou com dúvida, pode te acionar, pode mandar no WhatsApp aqui do programa Casa é Sua, pode mandar também na live a sua dúvida, que eu anoto e eu trago aqui na semana que vem. Tem outra coisa que eu gostaria de mencionar. O escritório também faz esse tipo de trabalho, tá? Ele desenvolve, chama despachante imobiliário, a gente faz, tá? Ai, que ótimo, que bênção na vida do cliente. É verdade. Vanja, obrigada. Eu que agradeço. Te espero aqui na quarta-feira que Deus vem. Deus quiser. Até lá, se ficar com saudade da Vanja, dá um pulo lá no Instagram dela, no arroba vanjamelo. Só seguir, pode mandar direct, pode mandar dúvidas ali pelo direct, pelo WhatsApp, pode mandar no nosso também. Que eu vou passar a dúvida para nossa correspondente. E eu vou amar responder. Tá bom, mas obrigada. Eu que agradeço. Que vem.